bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here. Olá pessoal, estamos de volta com mais um vídeo. Hoje vamos trazer ótimas dicas de cozinha, lembrando que dividiremos em 3 volumes. Inscreva-se e ative o sino para receber nossas novidades. Dicas de cozinha que você nunca usará. Os vários conselhos e truques culinários encontrados nas revistas e online podem não cumprir aquilo que prometem, causando inclusive resultados indesejáveis. Desse modo, nós desvendamos as dicas culinárias que não funcionam. Descubra quais são. 1. Adicione sal para ferver a água mais rapidamente. Rumores apontam que colocar sal na água fará com que ela ferva mais rápido. Todavia, não é bem assim que o truque funciona. A água salgada tem um ponto de ebulição mais alto, portanto, a temperatura do fervimento será mais alta. Entretanto, vale a pena ressaltar que você ainda deve temperar o alimento que esteja cozinhando. Mas, faça isso quando a água atingir o ponto de ebulição. 2. O bicarbonato de sódio ajuda a descascar os ovos. Rumores apontam que para descascar ovos mais facilmente, basta apenas colocar bicarbonato de sódio na água em que eles estão sendo cozidos. Todavia, essa dica não funciona. Você apenas estará desperdiçando o bicarbonato. O mesmo vale para o vinagre. Isso não funciona. Para descascar os ovos mais facilmente, coloque-os na água fria. 3. Faça sanduíches de queijo grelhado na torradeira. Isso não apenas é uma ideia ridícula, mas também pode provocar um incêndio. Lembre-se, torradeiras não devem ser usadas de lado, especialmente se houver queijo derretido transcorrendo pelas suas fendas. Dito isso, vale a pena ressaltar que há várias maneiras menos perigosas e mais eficientes de fazer um sanduíche de queijo grelhado, como por exemplo, utilizar uma frigideira. 4. Corte tomate e cereja ao meio usando 2 pratos. Acredite, quem quer que tenha inventado esse truque, nunca tentou fazê-lo. Você não conseguirá cortar os tomates utilizando 2 pratos. Tudo o que você precisa é apenas de uma boa tábua e uma faca afiada. 5. Use pinças para espremer limão. A finalidade das dicas de cozinha é ajudá-lo a fazer as comidas de forma mais eficiente. E, com certeza, essa dica aqui não se encaixa no conceito. Usar pinças para espremer limão não trará bons resultados. A maneira mais rápida e prática de espremê-los é utilizando as mãos ou um espremedor. Entretanto, aqui vai uma dica útil. Coloque a referida fruta por cerca de 20 segundos no micro-ondas, isso a tornará mais macia e facilitará o ato de espremer. 6. Adicione uma batata para absorver o excesso de sal de um caldo. Rumores apontam que caso você tenha salgado seu caldo, basta apenas colocar uma batata inteiramente descascada que ela absorverá o excesso de sal. Todavia, essa dica não funciona. Ao invés da batata, outros ingredientes trarão o resultado esperado, tais como arroz, leguminosas ou água. 7. Agite o alho na jarra para remover a casca. A menos que os seus dentes de alho estejam muito ressecados, nesse caso provavelmente não vale a pena usá-los. Esse truque não funciona. Lembre-se, quanto mais fresco for o alho, mais suculento ele é, e, portanto, mais a casca ficará grudada. Desse modo, agitar os alhos na jarra não fará com que a casca saia. Bom pessoal, eu e o Ricardo ficamos por aqui. Sim. Não esqueça de assistir o volume 2 e 3, em breve estará na nossa playlist. Ah, não esquece de deixar seu gostei, prefira, produtos orgânicos, saúde a todos e, até breve. Bird on a tree.
I'm just sitting here. I got time. It's clear to see from up here.